nós vamos dar início nesse tempo a um dos atos mais sérios que nós carregamos sobre os nossos ombros. Trata-se hoje do enlace matrimonial do Dr. André de Andrade Franca com Dona Ana Maria Ferreira. E nós acreditamos sinceramente ser completamente desnecessário ficarmos durante muito tempo repetindo muita coisa das responsabilidades extraordinárias que envolve todo o mundo. O certo é que, tanto o homem como a mulher, quando se casam, assumem perante Deus e a própria sociedade compromissos de honra que os obrigam a manter-se fiéis e obedientes um ao outro, para que se torne prolongada e indefinida a harmonia do lar. Isto posto, eu vou passar as mãos de Sua Excelência, o Dr. Paulo Henrique de Menezes, o processo de casamento civil, para que ele possa dar continuidade a este ato e transformar em realidade o sonho do André com a Ana Maria com a decretação do casamento civil. E eu vou perguntar ao André e à Ana Maria, e as perguntas ao serem feitas, respondam conscientemente e com convicção, sim ou não. Ana Maria Ferreira, de sua livre e espontânea vontade, casar com André de Andrade França? Sim. André de Andrade França, de sua livre e espontânea vontade, casar com Ana Maria Ferreira? De acordo com a vontade que o André e a Ana Maria acabaram de afirmar perante mim de receberem esse marido e mulher, eu, Paulo Henrique de Menezes, em nome da lei, vos declaro casados. E eu vou fazer neste instante a leitura da ata do casamento civil. Aos 6 dias do mês de março do ano de 1999, neste subdistrito, na Rua do Magistério número 36 do Parque Figueira Grande, receberam-se em casamento sob o regime de comunhão parcial de bem os contraentes André de Andrade França e Dona Ana Maria Ferreira, na presença de Sua Excelência o Dr. Paulo Henrique de Menezes, aqui presente, e eu, Mário Franco Jacinto, escrevente autorizado. O noivo é brasileiro, atendente de lanchonete, residente neste subdistrito, filho do Sr. Gilberto dos Santos França e de Dona Aparecida de Andrade França. A noiva é também brasileira, de cultura doméstica, residente neste subdistrito, filha do Sr. Paulo Lopes Ferreira e de Dona Joana Barbosa da Silva Ferreira. Ambos os contraentes são solteiros. A noiva, a partir de agora, passará a assinar o seu nome de casado, Ana Maria Ferreira França. Exibiram todos os documentos determinados por lei e assinam com as testemunhas a tudo presentes que são Sr. Francisco Donizete Miranda e o Sr. José Lúcio Paz de Souza.